aí, pessoal, sabe quando usar ran ou rão? Ran eu uso quando está no passado. E rão eu uso quando está no futuro. Falaram está no passado. Já falei, acabou. E falarão está no futuro, ainda vai acontecer. Vamos ver outros. Estudaram está no passado. Estudarão está no futuro. Agora vocês irão ler estes verbos e depois vão me dizer quais estão no futuro. Quem disse lerão e correrão. Agora, corre para a atividade. E até a próxima. Beijos!